Good, good. Foi, ó. Tá com X? Deixa eu ver. Anguila, eu tô na final com o Inácio, né, Anguila? É eu e o Pinho na final do torneio. Não tem o que fazer. Cadê? É, foi na pauta, já tem o manual. Só todinho. Só todinho. Dois pãozinhos pra cada um. Tá mais um pra mim lá. Bota a bala. Como é que tá o jogo? E duas sementes pra cada um. Foi bom. Mais carta, bota mesmo. Bola aí, não vai passar hoje em Santo Cristo. Vai ficar bem. Não vai no Las Vegas com nós também. Pronto. Não vai. Vai não. Melhor não. Nós vamos na boate internacional. Não vai ir. Marquinho tava ali. Chato hoje. Tava balanço na altura. Geometria. Não, meu, alguém já vai embora.
Eu não sei. De onde vem? Vou levar, você tá tudo. Esse é o Pim, o Balinho e o Fanquinho. Só foi gente boa. Só tá. Só coisinha boa. Aí tem mais um ainda, é cinco. Tem outro, deixa eu ver. Ei, mas tu passou na agrícola pra vir pra cá antes. Aqui tu pode levar, que tu não serve pra nada. Ei, mas o Marinho passou na agrícola pra vir no torneio. Vai, não, mas tinha bem, meu. Mas eu já não tinha pensado. Pelo menos depois você vai ter perdido. Tá fazendo um pensinho. Carona, mas é carona pra Vila. Viu, Maguila? Eu tenho 3 vidas ainda. Eu me reescrevi aí, Marinho. Esse homem é uma máquina, esse homem. Não se preocupe. Chama o Marquinhos, tá passando. Mas daí eu fiz, o jogo puxa pro teu? O jogo puxa pro Nelson. Ó, ó, ele mata aquele 11, fica na cara do 9, compra o 3 e vai pro 8. Só escuta. O que tu falei? Bola, Sirene. Arlão, quanto hora que vai jogar a próxima? Não te interessa. Não, boa, Marcelo. A favor, pede pra ele passar. Não, não, não. Vai sair esse mordeio lá no cabelo, tem uma sócia, uma certinha ali, eu vou ir. Não, levantaram tudo dentro do tijolo. Pega os cabelos da moça. Ai, moça. Eu olho. Não, não é o que é carne de sal. Não, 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 não
Só tinha esse cara. Pausei bem na hora que tu jogou. Que é isso, Nelsinho? DJ Juninho Portugal. Ficou mesmo, cara. Ficou, né? E aí,